Oi, diário. Consegue me ouvir? Hoje é dia 25 de janeiro de 2024. É o aniversário da Virginia Woolf. E na madrugada neste dia, sem conseguir dormir, peguei o livro Passei ao Farol dela e li uma frase que me fez vir aqui comentar, que é exatamente assim que eu me sinto. Resumindo a frase, Virginia narra sobre sabermos que a vida é dura desde bem cedo. Compreender que o chamado país de sonhos pode extinguir. E isso pode acontecer da pior forma, porque os fatos não toleram. Os fatos são intolerantes com os nossos sonhos. E é aí que a gente volta para nossa realidade. Então, depois de muito refletir, algo que eu faço mais do que qualquer outra coisa, né? É que sem os livros, eu não seria nada. Não, não tô falando que eu seria um vegetal, uma ameba com ausência de vida parada ali e fazendo nada, mas eu seria nada na questão de sem essência do que eu realmente quero ser ou do que eu quero fazer. Depois, lendo vários livros, eu pensei, como eu posso ganhar dinheiro, como eu posso trabalhar com a literatura? E aí, fazendo letras, eu pensei que seria muito bom pra mim. Eu achava que esses pensamentos ficavam só na adolescência. E quando você vira adulto, já sabe tomar todas as suas decisões. Mas esse era o sonho. E o fato intolerante me mostrou o contrário. Então, desde muito tempo, eu tive essa ideia de que quando eu abrisse um livro pra ler, eu sabia que ele ia me acolher, que ele ia abrir outras possibilidades de enxergar um ângulo diferente de tudo no mundo. Vamos colocar assim, porque às vezes você enxerga ou você tem um pensamento sobre algo e você, quando começa a ler, você enxerga de outra forma, sabe? Dependendo daquela história, da experiência de uma pessoa também. Então, desde muito nova, eu nunca tive ideia sobre profissão certa. Então, eu pensei que teria um emprego normal, mas as coisas não vêm prontas, né? A gente precisa decifrar, precisa construir. Por isso que quando optei trabalhar com livros, não imaginava que seria isso. Há mais de 10 anos, isso aqui que eu faço nem era um trabalho, nem era considerado um trabalho. E hoje eu compreendi que tudo aquilo era um processo do que se tornaria. Portanto, mais um motivo de que eu não seria nada sem eles. Eu sei que o que eu tô falando pode não caber para outras pessoas, e a literatura, ela vai te ajudar em outros aspectos também. Cada um vai ter uma experiência diferente, então essa é a minha. Principalmente pela questão de profissão e começar a refletir que o tempo todo eu queria trabalhar com livro, não sabia como fazer isso. E hoje eu descobri como fazer isso, que é algo que eu faço. Voltando, né, aquelas memórias, eu penso que era então para fazer isso. Então, o tempo todo que eu tinha vontade de trabalhar com isso, era para fazer o que eu estou fazendo hoje,
Então, talvez, como Virginia Woolf disse, ou o meu país de sonhos antes ele não sumiu e eu realizei algo, ou os fatos não foram tão intolerantes assim. Só que ainda me pergunto, mesmo aos 28 anos de idade, se chega uma hora que as decisões acabam, que tudo fica em paz, a gente pode viver um dia de cada vez calmamente. A Virginia, em seu diário, ela admite que uma vida sem ilusões é uma vida horrível. E a gente quer se enganar no país dos sonhos, né? No país de sonhos, como ela também já disse. Diário, pense, por exemplo, quando nos iludimos com a ideia de estar só com o livro em um campo, numa tarde de verão, com a brisa batendo, ou sentada em qualquer lugar imaginando cenários de literatura com o seu café, como se você fosse o protagonista da sua história. Mas tudo é uma ilusão, uma miragem, ou quando tiramos os fones de ouvido, como se o nada ensurdecedor prevalecesse. Tão sem graça. Então, quando eu afirmo que se não fossem os livros, nada seria, é justamente por eles trazerem a verdade que faltava em mim. Na vida, a gente nunca vai parar de buscar sentido. Ou vai parar e depois buscar inconscientemente. Até mesmo a solidão fantasmagórica em O Grande Gatsby não sustentou. Ele teve que criar várias festas para chamar a atenção do seu sentido, que era Daisy. A filosofia do Quincas Borba, ou Humanitas, sobre uma sociedade onde guerrear é apenas um teste dos mais aptos. Então eu sempre parto dessas ideias literárias para a vida, porque os livros me salvaram. Sem eles, não saberia que existem tantos outros iguais a mim que se humilham por uma ilusão, que vivem num país de sonhos e só querem fugir. Claro que Madame Bovary não é meu diagnóstico. Essa loucura de fugir da realidade eu não compactuo. Me deixo levar, mas sei onde meus pés estão fixos. Às vezes me pego pensando se sou como um inseto tonto esperando atrás da porta do meu quarto. O universo resolveu minha situação, só porque acordei meio Gregor Samsa, confusa e distante. Mas sabe, diário, mesmo nesse vai e vem de pensamentos, Virginia Woolf, nesta mesma frase que eu divaguei, ela disse: uma viagem que requer, acima de tudo, coragem, verdade e força para resistir.